Nós estamos agora no início da nossa viagem humanitária até a Guiné, os Leis e Milionaires, e do seu grupo de ação social, o GAS. E queremos dizer que estamos super felizes de poder estar a integrar esta caravana. Nós fazemos isto porque nós acreditamos que toda a gente pode fazer um pouco mais do que aquilo que já faz, e toda a gente pode ser um pouco mais do que aquilo que já é, e cada um pode fazer, pode também ter um pouco mais do que aquilo que já tem. Nestas três coisas do ser, do fazer e do ter, é que se joga o futuro de todos nós. Para mim é uma emoção muito grande poder estar a participar hoje nesta missão, que está agora no início, mas posso-vos garantir que a próxima missão já está na calha, já estamos a trabalhar nela enquanto estamos ainda a concluir esta. Parte da caravana está parada no semáforo. Então, o que é que a carrinha tem? É, em princípio, poderá ser alternador. É o alternador. É para ficar.